Bem-vindo à aula de métodos recursivos. Até agora, você estruturou seus programas com métodos que chamam outros métodos. Mas pode ser muito útil criar um método que chame a si próprio. Um método que executa a si próprio é chamado de método recursivo. A recursão é um tópico avançado de programação que levaremos várias aulas para poder ministrar aqui. Como esse não é o objetivo desse curso. Aqui vamos ver apenas uma rápida introdução sobre o assunto. Para isso, crie uma classe chamada Recursividade, com o método main, para que a gente possa exemplificar essa estratégia de programação utilizada pelos programadores profissionais. Então, nós vamos criar um método estático que retorna um inteiro e que soma do número zero até o número x informado pelo usuário. Agora, antes de continuar a implementação desse método, é importante saber que os métodos recursivos, em geral, dividem os problemas em duas partes: uma parte que ele não sabe como resolver e outra. Que ele sabe como resolver. A parte que ele não sabe como resolver deve ser parecida com o problema principal, mas um pouquinho mais simples ou menor. Como o problema é parecido com o original, então a gente pode chamar o mesmo método para trabalhar nesse problema menor, para a gente poder encontrar um resultado a ser passado de volta para a chamada original do método. Então, esse método soma, ele deverá somar de forma recursiva, ou seja, chamando novamente esse método quantas vezes forem necessários, do número zero até o número x. Então, qual é a parte do problema que nós sabemos como resolver? A parte onde o número é igual a zero. Se o número x por igual a zero, a gente vai precisar somar alguma coisa? Não. Então a gente pode retornar o próprio número, que é zero. Agora, se o número for diferente de zero, né, se ele for maior do que zero, aí sim, a gente vai ter que somar ao número x ele, né, mais ele menos 1. Um. Né? Então, vamos ir decrementando né, esse número. Eu tenho, por exemplo, 10. Agora eu quero somar a 10 o valor 9. E depois eu quero somar a 9 o valor 8. E assim por diante, até que x seja igual a zero. Então, para isso, eu posso chamar novamente aqui o nosso método soma. Por quê? A gente vai conseguir realizar essa soma que nós estamos querendo né? do número x menos 1 com esse número x através desse método, porque é exatamente isso que ele vai fazer nessa segunda opção. Então, está aqui: soma. E quando x estiver valendo 9, né? aí a gente vai poder somar novamente 9 mais soma de 9 menos 1, que é igual a 8, o resultado vai ser isso daqui, vamos ver aqui quanto vale a soma. Até o número 10. Está aí, vale 55. Agora vamos ver os passos intermediários. Eu vou colocar aqui os valores de x que estão sendo passados para esse método. E aí está: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e 0, que é a última opção. Que cai nesse primeiro if. E quando você somar todos esses números, o resultado vai ser igual a 55. Então, o que esse método fez, na verdade, é muito parecido com isso daqui. Nós passamos o número 10, e a este número 10, nós. Somamos 10 menos 1, que é igual a 9. Mas essa soma foi feita através do método soma, que quando entrou ali dentro, realizou outra soma de 9 menos 1, que é igual a 8. Mas, novamente, esse 8 foi somado de novo, de forma recursiva, que vai chamar. A soma de 8 mais 7, ou seja, 8 menos 1. E isso vai acontecer até ele encontrar o número zero. Então, é isso que está acontecendo. Ele vai aqui de forma recursiva até chegar a zero. Vamos ver um outro exemplo de método recursivo. Vamos criar agora um método que retorne a potência de um número. Então o que é a potência? é um número elevado a outro número Por exemplo, quanto é 2 ao quadrado? 2 elevado a 2 é igual a 4. Quanto é 3 elevado a 4? Então vamos colocar aqui a potência. Isso aqui é igual a 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3. Ou seja. Temos o 3 sendo multiplicado por ele mesmo quatro vezes. Isso que é a potência. E qual é a operação mais simples? Então vamos executar aqueles dois passos que todo método recursivo realiza. né Vamos dividir esse problema em duas partes: um que a gente sabe como resolver e o outro que a gente não sabe. Qual é a parte que a gente sabe resolver da potência? Simples. Se a nossa potência for igual a 1, então significa que eu estou retornando o próprio valor. Se ela for igual a 2, vai ser o valor vezes ele novamente. Então, a menor. a, a solução mais simples que nós temos é para a potência de um número elevado a 1. Porque esse número. Se a elevação for igual a 1, então o resultado vai ser o próprio número x. Agora vamos para a segunda parte, que é a parte que nós não sabemos como resolver ainda. Que é quando o número ele, de elevação ele é diferente de 1. Ele é maior do que 1. Aí o que, que nós vamos ter? Então, por exemplo, se o número de elevação for igual a 2, então eu vou ter que x que o resultado é igual a x vezes x. Mas e se o número for igual a 3? Então eu vou ter x vezes x vezes x e assim por diante. Vamos ver esse problema simples aqui. Eu tenho x e eu quero agora multiplicar por x se a minha elevação for igual a 2. Então, se ela for igual a 2, o que eu quero aqui, na verdade? Potência desse número pela potenciação aqui, né, pela elevação, menos 1. Se essa elevação vale 2, quando ele chegar aqui e executar esse método novamente, o que, é que vai acontecer? Nós vamos ter x elevado a 1, um, que quando ele for executado, ele vai cair nessa opção aqui novamente, retornando para a gente exatamente o valor que a gente precisa: x. Se ele valer 3, então ele vai executar essa multiplicação, vai executar essa multiplicação novamente, até cair na potenciação aqui elevado a 1, retornando o x pela última vez. Vamos ver esse resultado. Potência. De 3 elevado a 4. Pronto, aqui nós temos 81. Agora, como é que ele chegou nesse número? Então, vamos ver os passos intermediários aqui. Você pode fazer isso aqui também com o debug do Eclipse. Então, nós temos aqui 9, né? que foi 3 vezes 3. Vezes 3 novamente, vamos ter 27. Vezes 3 novamente, 81. Então, esse foi o resultado. Perceba que nós não estamos imprimindo aqui esse número daqui. Né? Se a gente imprimir esse outro valor, vamos ter aqui o 3, uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes. Então, aí está. É assim que a gente trabalha com os métodos recursivos. Agora, por fim, vamos ver um último método, método um pouquinho mais complexo. Quando nós estávamos trabalhando com a biblioteca IO, nós aprendemos como listar o conteúdo de um diretório utilizando o caminho daquele diretório. Mas nós não aprendemos como fazer isso de forma recursiva. Como assim? Eu quero listar o conteúdo de um diretório se ele encontrar um diretório dentro daquele diretório, eu quero listar aquele conteúdo do, do diretório interno. Se tiver um outro diretório dentro desse diretório interno, eu quero listar novamente todo aquele conteúdo e assim por diante, recursivamente. Então, como é que eu vou começar esse nosso método aqui? Vamos chamar esse método. Eu quero listar todo o conteúdo do diretório xti que está dentro de C dois pontos. Então, get, path.get, e aqui eu vou informar o nosso diretório. C dois pontos, barra, XTI. Agora eu preciso verificar o seguinte. Se esse caminho informado, ele se trata de um arquivo ou de um diretório. Então, para verificar isso, nós vamos recorrer à classe Files e, e perguntar se esse caminho se trata de um arquivo regular. Se for um arquivo, a gente vai mostrar o nome. Agora, eu preciso saber também se é um diretório. Se for um diretório, eu vou listar o conteúdo desse diretório e imprimir o nome desse diretório também. Então, vamos lá. Se for um arquivo, nós vamos mostrar o nome desse arquivo. path.get ou to absolute path. O caminho completo. Se não, então significa que é um diretório. E se for um diretório. Eu vou também apresentar o nome daquele diretório. O caminho completo. Então vamos ver aqui o resultado por enquanto. Aí está. Ele, verifi... ele viu que se tratava de um diretório, então ele caiu nesse else e apresentou para a gente o caminho completo daquele diretório. Aí está: c2.xti. Agora, se for um diretório, eu quero listar o conteúdo desse diretório. Então, nós podemos novamente chamar a nossa classe files para recuperar um directory stream daquele caminho. Esse directory stream ele retorna uh, um arquivo, né, um directory stream, que a gente pode utilizar para percorrer todos os caminhos dentro desse stream. Tá? Como nós somos muito cuidadosos, vamos utilizar esse nosso recurso dentro de uma estrutura try, para ele poder fechar esse stream assim que ele. Terminar de utilizar. E vamos capturar as eventuais exceções que ele encontrar aqui dentro. Perfeito. Agora vamos listar o conteúdo desse diretório. Né? Então podemos utilizar o forit aqui. Então eu quero imprimir cada um né, uh, dos caminhos encontrados aqui dentro desse diretório. Então aí está. Vamos ver aqui o resultado. Perfeito. Ele mostrou para gente o diretório XTI, viu que se tratava de um diretório e listou todo o conteúdo daquele diretório XTI. Dentro desse diretório, nós tínhamos dois arquivos e dois subdiretórios. Agora é que entra a nossa recursão. Quando nós identificarmos que esse caminho se trata de um outro diretório. Né? Eu quero novamente listar aquele subdiretório. Então eu poderia fazer o que? Pegar esse if todinho e colocar aqui dentro. É uma estratégia. Muito feia, mas é uma estratégia. E ali dentro, novamente, eu colocar um outro if. E olha que coisa horrorosa que está ficando. E colocar, talvez, ali uns 50 ifs, para a gente poder <laughs> garantir que a gente vai pegar pelo menos 50 níveis. Essa é uma estratégia utilizada pelos maus programadores. Os bons programadores utilizam a estratégia de recursividade. Ou seja, aqui nós já resolvemos tudo que a gente precisava resolver. Agora, se esse caminho. Se tratar de um arquivo ou de um diretório, quem tem que resolver isso é o próprio método listar. Eu vou passar aqui o caminho. Se dentro desse for, ou seja, o primeiro elemento que ele encontrou for Então vamos aqui. O primeiro elemento que ele encontrou foi um arquivo, então ele vai imprimir o nome do arquivo pra gente. O segundo elemento foi outro arquivo. O terceiro elemento foi um diretório. Então ele vai cair nesse else e vai listar o diretório. Vamos ver aqui o resultado agora. Aí está. Listou todos os conteúdos de todos os diretórios e subdiretórios que a gente tinha ali dentro. Só para ficar mais claro, eu vou fazer o seguinte: o que for diretório, eu vou imprimir em. Vermelho. Olha aí que legal. Então agora nós temos vários diretórios aqui. Alguns arquivos. E aí está. E lá no final mais alguns diretórios. Como essas saídas são diferentes, eu vou colocar tudo, toda a saída utilizando o system.out. E vou agora colocar o nome do diretório em letras maiúsculas. Fazendo uma nova quebra de linha aqui. Só para ficar mais claro. Para a gente ver os arquivos de cada diretório embaixo de cada diretório. to uppercase aí está perfeito, agora aqui dentro do diretório xti, nós temos dois arquivos, ClassPF e project e os diretórios br né? dentro do diretório br, nós temos o diretório com, dentro de com nós temos o diretório xti e dentro de xti, nós temos o diretório coleção com todos esses arquivos aqui Dentro de XTI ainda temos o diretório erros, com todos esses arquivos, GUI, com todos esses arquivos e assim por diante. Então, nas próximas aulas, vamos organizar um pouco melhor esse nosso projeto. Espero que você tenha gostado dessa aula de recursividade. Estude, porque isso faz é, a diferença. São esses pequenos detalhes que fazem de um programador um programador profissional, tá? E nos vemos na próxima aula. Até lá.